Introducing first, fighting out of the blue corner, a mixed martial artist holding professional record, 16 wins, 3 losses, 1 no contest. He stands 5 feet 5 inches tall, weighing in at 137 pounds, fighting out of Colombo, Paraná, Brazil, presenting the number 9 ranked flyweight contender in the world, Rogério Baturin. Rogério, você falou que você entrou pressionado nessa luta, mas que você não queria só trazer o resultado, você queria dar uma boa luta, mesmo vindo das duas derrotas. O mais importante para você era fazer uma boa luta. Sente que você conseguiu entregar isso? Sim, tanto que eu deixei para botar para baixo só no último round. Pensei, vou fazer 2 rounds em pé com ele, mas por causa do show, né? E se der tudo errado, no final eu boto para baixo. Dei para consolidar o prêmio e eu resolvi botar para baixo no finalzinho. Como é que é a sensação agora de você tirar isso das suas costas, esse peso das duas derrotas, né? Você conseguiu uma boa vitória nos Estados Unidos de novo, voltando a lutar tão rápido depois da última luta, pegando a luta com tão pouco tempo de antecedência, como é que você está se sentindo? Cara, tô muito feliz aí, deu tudo certo. Meus planos agora é voltar, ficar uma semaninha só de molho, já voltar a treinar e ficar esperando o telefone tocar. Você estava com noção durante a luta de você estar ganhei o primeiro round, perdi, ganhei o segundo, você estava com isso na sua cabeça? Como é que a luta estava se desenrolando? O que você precisava fazer? Aumentar o ritmo, diminuir o ritmo? O primeiro round eu tinha certeza que eu tinha ganhado. O segundo round eu estava meio... não sabia, não tinha certeza. Então por isso que eu botei para baixo no final, para pelo menos ficar 2-1, se caso eles dessem do meio para ele. E agora, pensando no futuro, Zé, você, claro, já está no ranking, acima de você, um cara mais duro que o outro. Tem algum nome que você olha e fala, esse eu quero enfrentar? É um cara que você vê e gostaria de se testar contra ele? Cara, pior que eu não tenho muito disso aí, de voltar com esse, com aquele. Eu quero estar com os melhores e o UFC mandar para mim, eu luto. Você estava muito emocionado quando você foi anunciado o vencedor. O que estava passando pela sua cabeça? Ah, cara, duas lutas sem ganhar. Um histórico na minha família de Covid-19, voltando a ganhar agora. Eu fiquei muito feliz, emocionado, né? Porque, passei por muita coisa e agora essa vitória chegando aí, me dá muita alegria. Ladies and gentlemen, after 3 rounds, we go to the judges' scorecards for decision. The judges score the contest 30-27, 30-27, and 29-28 for the winner by unanimous decision. Rogério Baturin.